Existem dois sentimentos que dificultam o desenvolvimento do amor próprio. A culpa e a vergonha caminham lado a lado para destruir a visão positiva que você tem sobre a sua história. Por isso, hoje, no Chá e Terapia, eu quero te ajudar a olhar com mais amor e cuidado para quem você é. Primeiro de tudo, precisamos separar remorso de culpa. Remorso é uma resposta adequada a um erro que cometemos. Remorso está relacionado com arrependimento, porém um arrependimento responsável. Quando você assume que existiu um erro, mas aceita que não é possível voltar e desfazer algo. Então você aprende com o que viveu. Já a culpa, ela te aprisiona. Ela atua como um padrão de pensamento que te mantém preso a um passado que não é possível mudar. Ela pode nascer da vergonha, por isso esses dois sentimentos caminham lado a lado e quando você percebe, você começa a se achar inadequado, sem valor, sem amor próprio. Você pode estar se perguntando, mas como lidar com o sentimento de culpa e de vergonha? Podem existir muitos caminhos, mas um caminho muito lindo e eficaz é o caminho de renunciar à perfeição. Para vivermos uma vida mais leve e feliz, precisamos renunciar à necessidade de sermos perfeitos. Eu vou errar, você vai errar e isso não te torna menos digno de amor, de cuidado e de carinho. E sabe, os outros podem até colocar vergonha e culpa em você, porém é você quem vai determinar se estes sentimentos combinam ou não com a vida que você quer levar. Não tem nada de errado em se arrepender, em sentir tristeza por algo, mas você não nasceu para carregar a culpa ou a vergonha. Nós nascemos prontos para viver plenamente o amor, a liberdade, a alegria em todos os sentidos e somos responsáveis por colocar mais destes bons sentimentos no nosso dia a dia. Eu quero te convidar a escutar com mais atenção essa semana a sua voz interna. Você costuma se acusar, dizer o quanto você não tem valor e deveria se sentir culpado ou envergonhado? Ou você já desenvolveu uma mentalidade anti-perfeição, se tornando uma pessoa capaz de se aventurar em novas oportunidades, aprender com os erros, aprender com os relacionamentos e se amar ao longo da jornada. Uma dica que eu te dou para questionar os seus pensamentos é: analise o que você está pensando e decida. Este pensamento fortalece ou me esgota? O que eu estou pensando é gentil ou é acusador e me diminui como pessoa? Não tenha medo de amar quem você é. Não tenha medo de acolher os seus erros. Amor próprio é um presente que você dá para você mesmo. Ninguém pode construir esse sentimento por você e, sem dúvida, aprender a se amar é a melhor base para plenitude e saúde emocional. Porém, quanto mais eu busco a perfeição, mais difícil fica de olhar para a minha jornada com amor e carinho. Na vida emocional, nós fortalecemos aquilo que prestamos atenção. Por isso, perceba se você está dando mais atenção às suas críticas e acusações ou se você está dando mais atenção para a construção do seu amor próprio. Me conta aqui nos comentários o que você achou dessa reflexão e eu vou adorar responder cada um de vocês. Você já sabe, mas não custa te lembrar, curte e compartilhe esse vídeo com seus amigos e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Eu te desejo um bom restinho de semana e nos vemos no próximo Chá e Terapia. Até lá!